nordestino, sonhador, se inscreva já. Muitos conteúdos para maratonar, de tudo um pouco. Nordestino, sonhador. A vida do nordestino em São Paulo, mostrando o dia a dia e o seu trabalho, de tudo um pouco. Nordestino, sonhador. Bom dia, boa tarde, boa noite, família. Mais um episódio. Hoje arrumou um filho ali, ó. Família Lagoana junto com a família Nordestino Sonhador. É o Braia, Visitando aqui a família Lagoana. E aí, Braia, tá gostando? A cara dele. Tá, né? Um ambiente diferente. Foi de boa com ela, não estranhou nem nada. É, não sei não. Dormiu até no meu colo. Um ambiente diferente. E a rua vai querer ficar com ele, hein? Vai adotar. Vai adotar, né? Nem assim, já. Tá grudado, não dei ideia, não, senão fica sem ele mesmo. Tô vendo que não vai ser só o Rio, não. Ficando, eu fico também, não tem problema, não. Nós tava tirando uma foto ali, pessoal, ó. Aquele pé de planta bonito, ó. Bonito. Ó, você conhece mais de planta do que eu? É aquele primavera, né? É. Nós primavera. Nós conhecemos como roseira. É mesmo? É, roseira, lá na Minas. É. Roseira. Já assisti um vídeo daquele lá no Pernambuco, o pessoal fala... Burguesa, sei lá, não esqueci o nome. Acho que cada estado, cada, né, vai ter um nome diferente. Cada lugar é um nome diferente. É, um nome diferente. Olha igual essa aqui. Essa aqui eu já sei, essa chama pata de elefante, isso aqui, ó. Por causa, olha lá, como que é. Dá juiz ao nome, tá vendo? Olha lá. Dá juiz ao nome, por isso que chama pata de elefante, né? Uhum. Essa eu conheço. Algumas eu conheço. Oi, Spike. Vem aqui. Vem aqui, menino. Vem aqui. Ele gostou das. Vem aqui. Tá de. Aí a família Busca-Pé e a família Alagoana. Eita, Jesus. Busca-Pé vai conhecer a rua. É. Tá achando Busca-Pé? Tá achando aqui da. Um paraíso. Da roça. Vem aqui, Spike. Mas você tá chorando, né? Tá com os olhos cheios de lágrimas, hein? Tá emocionada? Tá só? Viu? Emocionou. Vai acabar querendo sair de São Paulo. Será? Na roça, hein? Acho que ela tá emocionada de conhecer a rua. Olha lá os olhos dela de lágrimas. Deu até ansiedade. É por causa da claridade, aí os olhos ficam brilhando. É igual eu também, eu tenho sensibilidade para claridade. É. Geralmente eu fico sempre de óculos escuros. É, não, a claridade baixa aí, incomodando. Todo mundo que vem para o interior, volta com vontade de vir para morada. Vir para morada. Não. Tá anotando a receita, gente? Tá. A nota da receita, o machado para falar a receita. Nós que saímos da cidade, uma cidade pequenininha, e voltamos para que possa achar bom. Imagine vocês, né, naquela correria do trânsito. É diferente, totalmente diferente da correria. E a vida bacana também para as crianças, né? É. O nosso filho, quando veio morar aqui, não foi? Ele, quando se sujava na terra, ficava limpando. E hoje não, hoje é tranquilo aí, ó. Vai para lá, vai para cá, ajuda nós aí um pouquinho. É isso aí, pessoal. Também, quando ele morava na cidade, ele tinha problema de respiratório. Era, ele tinha. E agora já? Porque as casas da cidade tem bolô, no porão, casa no porão, né? E depois que ele veio pra aqui, raramente. E tem muito mofo as casas da cidade. Muito mofo, né, também? Muito mofo, poluição. Ele nunca mais ele pegou resfriado. Eu também, não foi? Eu também, nunca mais. É bom demais. A roça, a roça. Aí no lugar fica boa, né? E aí, Rô, fala aqui pro canal do Nordestino. O que achou de conhecer a Busca-Pé, pessoal? Parece até que são irmãs. Até o jeito do cabelo. Olha só quem disse que não é. Parece mesmo, parece mesmo. É que nossos pais dão um perdido. Será? Vou perguntar o mineiro lá. Agora, fala, a verdade é essa. É que a gente viu vocês hoje, né? Vocês estão vendo a gente hoje. E parece que já se conhece, né, verdade? É muito tempo. É porque a gente só falava, gente, pelo WhatsApp. Pelo YouTube aí, né? Através do YouTube. Conhecemos no YouTube, né? E pelo WhatsApp. Pra você ver que a internet é uma coisa que... Tem um lado ruim e tem um lado bom. Aproximou a gente. Morar pertinho, né? Que é uma hora e meia, não é longe. Uma hora e meia é como lá de... Às vezes a pessoa pensa que mora tão longe, né? E até em outro estado. E às vezes tá morando bem ali do lado, né? Do lado. E nós estamos na internet para fazer amizade. Para fazer também, amizade. Né? Não é só querer inscrito, não, viu? Quer amizade. E hoje nós vamos fortalecer as amizades. É igual eu falei pro Ailton, eu falei, ó, a gente estamos aqui para receber qualquer um que quiser, né? Vir, né? Ó. Pode vir conhecer a gente.
Entendeu? Marca um dia e vem. Nós estávamos marcando aí, ó. E é. Acabou vindo. É. Duvidou. Ele falou que duvidou da reta aí, da reta. Duvidou. Vamos ver se tem coragem. Vamos ver se vai ter coragem. Ele falou que saiu lá de fora, viu a neblina e falou, ixi, não vai vir não. Sincero, eu coragem de ir lá pra São Paulo, eu acho que é muito difícil. Ah, ela tem coragem, ela tem. Que ela já foi de Itaquera, da correria. Ah, nós mulheres, nós é. É, agora eu. Nós encara qualquer barco. Pra começar, se eu fosse, porque eu fosse pegando transporte público. Se eu fosse pegar um metrô daquele, eu ficava pra trás. Porque parece que o pessoal tem que sair empurrando, né? É, pô. E pra essas coisas, eu sou mais vergonhoso. Caipirão. É. Eu ia ficar lá paradão. Eu acho que a rua que tem que dar um empurrão. Vai, entra aí. Arrastar pelo braço, bora, homem. Você tem ideia? Quando eu pego um busão aqui, pra fazer a gente não vai de carro pronto e tal. Eu não quero nem ir em pé. Viu? Eu não quero nem em pé no busão, cara. Ah, pai. Quer dizer, tá? É porque no interior é diferente. No interior é tudo, né, mais tranquilo. Uhum. Né? É isso aí, pessoal. E o Bé tá admirado. O Bé tá só observando as coisas. Eu acho que ele vai gostar, viu, desse negócio de roça. Porque quando eu desço na mini roça lá, ele fica doidinho. Fica doidinho. E a terapia, viu? É a terapia. Então, né, às vezes nós vamos ali pra horta mesmo. Você mesmo tem horta lá, né? É. A gente começa a mexer ali, é gostoso. É uma terapia. Demais. Pode ser que é uma terapia. Você chegar estressado do trabalho, vai ali, mexe na horta, mexe na... Pensa como é. Eu gosto mais. Ó, minha terapia lá na padaria, as colônias que eu tinha, não? As colônias, já chegava lá, a primeira coisa que eu ia fazer era mexer com as colônias. É bom demais. Falar nisso, eu tô na dúvida, se eu vou comprar as colônias ou as galinhas, vou ver. Aí, ó, os meninos ali, a gente tá. Galinha é que é maior, né? Galinha porque é maior. Ei, tá igual a história do Matuto. Eu não sou bom de história, não sou bom de piada, mas o Matuto tava debaixo do pé de jabuticaba ali tirando cochilo. Aí só que ele era aquele tipo que queria só coisa grande. Aí o jabuticaba caiu bem na cabeça dele e ele acordou. Não, porque ele tava sonhando que queria um pé de jaca que ganhava mais, né? Que era maior. Aí o jabuticaba caiu na testa dele. Olha, se fosse uma jaca. Tava morto. Então eu não sei se vou querer a codorna ou a galinha. Vamos ver, né? Vamos ver. Eu vou optar pelo que gasta menos, né? É. Pelo que gasta menos. Apesar que a codorna, ela como é que fala, reproduz bem mais do que a galinha. É, 45 dias. 45 dias já tá pondo já. 45 dias. De filhote até 45 dias ela já tá pondo. E o pessoal procura muito os ovos, né? O pessoal procura bastante ovos de codorna. É caro. É caro. Eu fui olhar no mercado esses dias, eu vendi a R$5, agora tá R$12 no mercado. R$12 no mercado. Valorizou. Vamos ver. E a pessoa fazendo na freguesia. Lá em Mato Grosso, quando eu morei lá, o pessoal vendia muito ovo de codorna naquele spot. Já naquele spot. Como que fala, Rô? Nos potes ali que você vende conserva. De conserva é mais caro ainda, nem conserva. Na conserva é mais caro ainda. E o povo gosta, principalmente quem tem essa mercenaria, né? Barzinho, essas coisas. Barzinho. Gosta bastante, que tira gosto, né? E é forte, né? E é forte. É forte. E passa 60, 90 dias e não estraga. É forte o ovo de codorna. É uma vai buscar pé. Depois tu olha ali, ó. Jabuticaba ali, carambola que tu gosta ali, ó. Já viu a carambola ali? Pé de carambola? Eu vi. Carambola? Eu vi. Tá mais gente que nós. Meus olhos já batem, já conhecem. Isso aqui, ó. Isso aqui é limoeiro. Nós tira bastante. Nós tira bastante disso aqui. Limoeiro. Aquele limão amarelo, né? Uhum. Não se fala de limão galego. Galego. Mas lá em Minas tem um é limão da terra, aquele limão é, ô? É, ô? Aquele limão lá na tua cidade é limão da terra? Taiti, o bicho é grande, né? Do Taiti não tem aqui, não. O bicho é grande. Esse daqui é aquele que parece uma mexerica, que você tira a casca, isso aqui. Uhum. É isso. Agora eu gosto dele pra suco. Esse daí é o limão galego. Lá nós chamamos limão galego também. Desse daí. Isso aí, pessoal. O encontro aí merece muito like, hein? Vai muito deixando um like pra gente. Compartilhamento aí, ó. Vídeos totalmente diferentes. Diferente, lá, né? É a família Lagoana e a família Busca-Pé. Busca-Pé, é. Agora é isso, hein? Não é todo dia que vai estar juntando. É o Kini. Deixar muito like, né? Compartilhar aí pra nós fazer mais conteúdo depois. E vem aqui de novo, que é longe, é 1h40. Tem que aproveitar, né? É, tem que aproveitar. É. Esse aqui é o Xodó, né? O Xodó. Esse é o... E faz parte do canal. É o Spike. É o Spike. Aí, ó. Conteúdo diferente de vocês que estão acostumados a ver eu na correria aí, ó. Na natureza hoje, ó. A busca perto tá de olho nas carambolas ali. Já tô de olho nela. Olha lá. É só essa cega quando na rua é a carambola. Tá
Vem, vem quando eu como, só que eu não sou muito fã não, cara, de carambola não. Vem, Spark. Eu sou muito fã, não, que ela é bem ressecada. E essa daí não tô falando das outras. O que? Nossa, pra trazer bonitinha, gente. É mesmo? Eu sou careca já mesmo. É mesmo, hein? Pronto, agora vai começar a comer. Vai começar a comer. Não tem esse problema ainda, né? Não, não. Minha família todinha, cara, é tudo carecão já. É por família, né? A gente fala porque eu, é por família. Eu sei que Barbosa serve também, né? É. Barbosa é. Não, mas a rua agora inventou ali um esquema ali, que é aquele... Como que é aquele pincelzinho lá? É aqui, ó. Você pinta aqui na frente, fica parecendo que você tem bastante cabelo. É. Olha, ó. É. Aquele pincel lá. Ó, pessoal, não deu pra pegar naquela hora que eles fossem embora. Vou dar um zoom pra vocês aí, ó. Olha, olha lá, olha com tanto aí. Olha o monte aí na lagoa. Vamos lá. Tomando banho, ó. Não fica muito bom porque nós dá o zoom, pessoal, que aí tá longe. Mas dá pra você ver, tomando banho. Docinha, pecmel. Eu não sou chegado não, essa. Tá doce? E ela... É, doce. Nossa, olha. Doce igual limão. Doce igual limão. Hein? Agora dá explicado pra quem não quer, ó. Agora dá explicado pra quem não quer. Igual limão. E o bom daqui é que nós não usa nada de veneno nas coisas. É, não, eu não perguntei usa nada. Pra elas poderia comer sem lavar. A gente não usa nada. Na horta, nós não usa nada de veneno nas plantas. Tal que você, como você pode ver, algumas frutas não é nem saudável. Assim, tô falando com os bichinhos e tudo mais, porque nós não usa produto químico. É. Entendeu? Já outro, sem agrotóxico é natural. Eu falo direto pra rua e pra todo mundo. Quando você vê aqueles pimentão gigantesco no mercado, quando você vê aquelas coisas, aquelas bananas enormes, ali é tudo com veneno, entendeu? É agrotóxico, bota muita coisa. Bota muita coisa. É rápido demais, né? O crescimento pra... É, outra... Natural, assim, é outra qualidade de vida. Pode comer tranquilo, porque se quando você for no lugar que vem uma fruta muito bonita, muito gigantesca. Doce, é doce. Esse cara que ela falou agora da grávida doce, o cara é igualzinho meu pai, rapaz. Né? É igual. Eu perguntei se era irmão do meu pai. Oxe. Ele fica lá com a laranja. Ela é grávida doce. Quando doce, o cara compra, é a armazena de quê? Quando você chupa, ali em cima tem uma laranja que parece limão, né? Aí eu, a Rô falou, é doce. Eu falei, é bem docinha, prova que eu já tinha comido um pedaço, né? Meu Deus. Mas é porque assim, quando a gente deixa pela natureza, aí às vezes não dá tão bem, né? Porque a gente usa produto químico. Uhum. Mas aqui não, aqui deixa do jeito que tá aí, é azeda, é. Meu, né? Meu. Olha, pessoal, que céu bonito, olha. Olha o céu como tá. Olha o céu. Olha aqui, ainda plantei mais alface também aqui, ó. Eu tava olhando, todo lado assim, vai ter um... Nós adoramos esse alface, que é o alface americano, né? Nós adoramos, aí nós colocamos... É diferente, né? E que ele, quando você vai mastigando, ele tem uma crocância, né? E é o mais caro que tem, viu, quando verdade. Você vai no mercado. É que ele ficou uma bolinha, né? É verdade, parece um repolho, né? É isso mesmo. É o que o pessoal mais gosta desse aí, viu? É caro. É caro, é caro. Aí nós colocamos isso aqui por causa das galinhas, né? Uhum. Por causa das galinhas. Aí você dobra e rola pra dentro. É isso aí. Hoje a garça não tá, né, Rô? A garça fica direto ali no deck. Direto a garça. E comendo peixe. Aquela, acho que não é pato, não. É não, não é pato. Lá no Nordeste chama galo d'água. Galo d'água, né? É galo d'água. Ele é difícil aparecer lá na região da gente. Ele apareceu no lago lá, eu fiquei doidinho. É, nós chamamos galinha d'água, né? Não é pato não, nem marreco. Não? É galo d'água mesmo. Galo d'água. Pode ser que tenha outro nome, mas nós estamos falando conforme nossa região. É, né? Cada região é um nome diferente. É, mas é isso mesmo, olha lá. Mas olha, velho, quem souber o nome, olha, é porque não dá para chegar muito perto. Porque o zoom fica meio embaçado, gente. Mas quem souber o nome, fala pra nós no comentário aí, ó. Olha. Valeu. Olha. Isso aí é... Eu quero. Aí. Cara, logo hoje que a garça não tá... Olha. Bonito, hein, gente? Natureza é bonita demais. É melhor que essa? Tem nada. Tem não.
Aí, o lago do vizinho. Aqui é do vizinho dele. Tem, é, acho que cria peixe, né? Cria, tem uns peixes grandão aí, viu? É, pessoal, do vizinho dele. Ó, galo cacutá, é? É, é. Eu gosto de galo cacutá. Já eu nós tinha aí, nós vendeu, porque é uma raça que briga bastante. Briga bastante, né? É. É. Mas só que eles ficam... Eles são magros, porém são pesados. São pesados, né? Pesado. E é uma raça que é caro, viu? É caro. É 250 lá na região, 250. Nós estava com duas galinhas aí e um galo, aí não foi vendido. Ah, pessoal, deixa eu ver se eu consigo pegar para vocês ali, ó. Não sei se vocês conhecem. Deixa eu ver se dá para dar o zoom. Lavandeira, já ouviu falar? Já. Tu sabe qual é a história da lavandeira? Não. Tem lá na minha região, fala que a lavandeira lavou a roupa de Jesus. É a história dos mais velhos. É verdade, é mesmo. É a pessoa mais velha. Não sei se vocês viram, pessoal. Deixa eu... ah, ela voou, não vai não. Elas são meio cismadas, elas. Nós já andou por aqui, não foi aí? Já, nós vemos tudo aí. Ó, pessoal ali, ó. Ó. Esse passarinho aí, o povo fala que já lavou a roupa de Jesus. É o povo mais velho, mais fala, né? É a história do pessoal das antigas. É, o pessoal das antigas, ó. Deixa eu ver. São meio cismados, ó. Eles são meio cismados, não deixa chegar muito perto, não. Fala. Mas isso aqui é IP, viu? É, mas é sabão? É o sabão? Não, sabão não. O sabão custa caro, hein? Aí, peixe, pessoal. É o sabão, não, mano. Essa floresta aqui, ó. Tem também deles. Pensa como fica bonito, viu, na época. Lá vai ter a época da cereja lá na região lá. É, tem um parque, não é? Ali pro lado. É Itaquera, ó. Parque do Carmo. É o que a gente gravou. Que tem aquela cerejeira, não é? É. É lindo demais, hein? Vai ter a festa da cereja lá. Eu acho bonito. Cereja. É esse mês, começa esse mês, vai até agosto. Tem um YouTube, eu não sei se ele segue tu. É Impacto Brasil. Impacto Brasil, eu não sei se ele segue, eu não lembro. Gilson Machado. Eu já vi já, Impacto Brasil, eu já vi isso aí. Pronto, ele vai, quer encontrar com eu também lá pra conhecer. É? Mas da onde ele? Guarulhos. Guarulhos? É. Eu acho que ele segue tu. Eu, pode ser que sim, eu já vi esse homem. Porque ele cumprimenta tu quando tu tá na live? O Minha Lagoa. Ah, é verdade, é mesmo, é verdade, é. Justo Sampaio. Ele é Justo Sampaio, não, Justo Machado o nome dele. Quem mexe mais é a rua, né? Uhum. Tem, mas eu acho que eu tô lembrando, sim, tô lembrando. Ele tá querendo encontrar comigo no Festa da Cereja, que eu vim gravar, ele é de Guarulhos. É bonito, hein, Festa da Cereja. Aí, lá, aí vai ser umas imagens da hora que ele vai trazer o drone. Vai gravar de drone. Amor. Vamos, pessoal. Pé de louro. Ele tava falando pra mim já, o Mar. Quando nós vim fazer aquela receita lá com o frango, hein, ó. Nós vim buscar aqui, ó, diretamente do pé. Oxê, é totalmente diferente, não é? Ô, Ailton, eu vi um vídeo do rapaz lá, até esqueci, que é de lá de Moçambique, que ele fez a cerca em volta da casa dele com isso aí. Com bambu. Não foi? É, dá pra fazer. Dá pra fazer. É forte isso aí, é forte. Semente, não. É o mesaque, é mesaque? É mesaque, é mesaque. Solta, solta. Ah, é que é novo ainda esse daí. Aqui, é, não é, é não, solta, solta. Aqui, eu ia cair ali, vocês nem viram. Ia cair? Eita, pai, por que tu não falou pra gente fazer um shorts? Eu essa é a não ia viralizar, rapaz. Não ia viralizar, rapaz. Nós tá por trás das câmeras, vai combina aí. A queda da busca-pé. Olha o araçá aí, mano. Aqui, ó. É, eu tô vendo. Onde ele tava subindo aquele dia. É. É que o ano passado deu, mas tava muito cheio de bicho dentro. Aí, e eu gosto dessa fruta, viu? É bom. O lado de Ribeirão é diferente lá na cidade de Ribeirão. É diferente, mano. No Nordeste, pelo menos lá em Alagoas, lá na minha terra, tem desses aí, mas é no meio do mato. É meio do mato, é. Isso é, eu acho que aquele ali é o natural, né? É delicioso aqui. Aquele ali bem docinho, rapaz, bem docinho. Bem docinho mesmo. Você não encontra ele no quintal, é no meio do mato. Você aí, tem que estar procurando. Parece até ser parente, ajuda. É mesmo, mas pai. Ah. É, mas sério mesmo, viu, ó. Ei, vocês de pai, vocês parecem irmãos mesmo. É, mas é. Mas é bem parecido. Mas nós é irmã, nós estamos conhecendo agora. A disco roxinho é bom, né? Igualzinho, rapaz. Não, até o cabelo, ó. É. Tem sinal também? Agora olha, conta, o mesmo né? Sinal. Eita. Aí pessoal, a minha esposa Rô encontrou a irmã dela perdida. Aí ó, a irmã dela mais nova.
Ah, rapaz, agora tá explicado, buscar pé. Ah, então é por isso que mesmo você se conhecer lá conversando, já aparecia já, né? Conhecia há muito tempo. Irmão, tá vendo? Ah, pai. E assim você tá correndo igual eu. É. É mesmo? Não corre, não gosto de vida mansa, não. A Rô, ela é daquele tipo assim, se tiver tocar botijão, vai lá e toca, toca a luz. Não tem isso nem espera por mim, não, viu? É, aí também é mesmo. Aí é doidinha também. E é doidinha, hein? Aí tem que ser assim. Eu vou começar a ensinar ela a roçar, na verdade. Eu, falta só aprender a roçar, né? Pegar aquela roçadeira que pesa uns 15 quilos, ficar um dia aí roçando. Olha, pessoal, aquela parte bonita ali, ali é mais chácara, né? É mais chácara. Isso aí é chácara, tá vendo? Olha, pra não filmar ela, tu não tá entendendo. Aqui é um bairro, Ailton, cheio de chácara, entendeu? O pessoal de São Paulo, né? Eita. Mas vai comer com salmão, né? Ela come com sal? Mãe, com sal, é igual você come manga verde com sal, já ouviu falar? A minha mãe também, a minha mãe assim que aí. Não espera nem a manga crescer direito no pé pra tirar pra comer com sal. Pois é, a irmã da Rovânia mesmo. Fala que come tudo com sal, manga verde com sal. É tudo com sal, rapaz. Sal é vida. E ainda bem que a Rovânia é desse jeito, porque eu sou cheio de mimimi pra negócio de comer, viu? Vem, ó. Sou cheio de mimimi para negócio de comida, né? Eu costumo dizer que eu sou nordestino do Paraguai. Né? Já viu o nordestino falar que não comeu buchado nem sarapaté, né? É. Quem sabe um dia eu posso provar. É, provar um dia, pô. Para tudo ter a primeira vez, né? Para tudo ter a primeira vez. É bom que quando a pessoa for provar... Eu acho que depende também de quem faz, né? De quem faz, né? Porque eu acho que tem gente que não sabe fazer. Não sabe fazer, direito, é. Né? Aí não fica legal. É. Igual a tripa mesmo. Eu gosto de tripa. O menino já tá comendo araçá, gente, ó. Eu gosto de tripa, cara. Só que daí tem que saber preparar, né? É. Tem que saber preparar. A minha mãe fazia bem. Ela revirava ali, tem que virar a tripa, tem que, né, lavar várias vezes, ferver. Aí dava boa. Gostou, olha. Gostou? Eita, olha, eita. E é porque não tá maduro, né? É. Aqui. Daqui uns dias já vai estar bem amarelinho. Olha, não tem um bem ali. Quase de madeira. Quem sabe de outra vez já, chegar aqui já vai estar. É, isso é bom demais. É a vida da roça. Vocês vão voltar para São Paulo e vão ficar no pensamento. Vai dar com saudade. Vão morar na roça também. Aí vai falar, ó, a família Lagoana induziu nós a mudar de vida. Viu, Cica? Eu vou arrumar uma chácara pra ele cuidar. Sair da vida de padeiro. É. Eu falei pra ele, pode ir embora. Botar aquela roçadeira. Não, tá aberto pra ele. Tem coragem? Tem. Botar aquela roçadeira nas costas. Né? Eu também não tinha experiência e foi que foi. Ah, pessoal, o som dos pássaros. O avião passando aí, ó. Aí, daqui uns dias a Rovânia que tá indo. É verdade. Tá deixando ele. Vai para as Alagoas. Pena que passou o tempo de São João, né? Lá faz junina, né? Que é a melhor época de para comer milho. Falar nisso, teve uma época que nós plantamos milho aqui, ó. Deu? Deu bastante. Aí, ó. Agora o problema é que tem muita formiga, tem que ficar sempre vindo para cá. Milho, abóbora também. Eu não sou chegado à abóbora. Você gosta de abóbora? Abóbora eu como. É? Não como muito, muito, mas eu como um pouquinho. Eu não gosto, não. Você vê como que eu sou ruim de comida, cara. É bom, né? Às vezes quando ela faz lá uma abobrinha, eu como. Picadazinha, né? Bem picadazinha eu como. Né, abóbora? Abóbora? É que a abóbora daqui, muitas vezes é aguada, né? É. Uma vez eu comi lá no Nordeste, agora era deliciosa, docinha, docinha. É que as terras é fértil, né? Tem gente que come com leite, tem gente que come de todo jeito. Né? Comia com leite, abóbora com leite. Todo jeito. Macaxeira com leite. Macaxeira. Né? Eu não comi não, com macaxeira com leite. Não. Eu gosto assim. Eu gosto quando você fala aí, vaca atolada. Agora fala pra nós, a Alvânia que come? Você já comeu fubá, que é o cuscuz lá com feijão? Fubá com feijão? Cuscuz com feijão? Cuscuz nordestino com feijão? O cuscuz normal, né? É, normal. Feijão, eu como com feijão direto. É mesmo? Feijão direto. Ali, ó. Ali gosta, hein? Cuscuz com feijão e ovo. Bota um ovinho, hein, rapaz. Até o qualquer jeito. É o teu falei, cuscuz com feijão. E, na verdade, é farinha, né? O fubá, né? É. Como direto, rapaz.
Eu gosto de cuscuz, hein? Pensa é bom. O nordestino que não gosta de cuscuz, eu vou falar. Eu gosto é o Gilson, falou que gosta com... Até com manga. Com... Não, mas é sério mesmo, cara. O cuscuz comida com tudo. Olha aí o peixe. Bagaço que pega e parece que come só os olhos do peixe. Não, mas se você prestar atenção, o cuscuz combina com tudo, cara. É com... ovo frito, é... com. Agora tem um cabra que disse que ia comer com ketchup, aí eu não sei quem foi. Cuscuz, eu gosto tanto de cuscuz que eu vou provar com ketchup. Também eu adoro ketchup, cara. É bom. Ketchup na pizza. É, é bom demais. Tudo. A Vânia fala assim, ah, vai tirar o gosto da pizza. Aí eu meto a ketchup com força lá na pizza. Eu prefiro a maionese. É mesmo? Vamos encerrar o vídeo aqui? Isso aí. Peraí, buscar pé, vamos encerrar o vídeo aqui? Encerrar o vídeo, ó. É, tá correndo, gente. É. É isso aí, pessoal. Se você gostou do conteúdo aí, ó, com a família, buscar pé, os meninos estão lá na frente, mas deu pra aparecer aí. A irmã da buscar pé se encontraram. Se encontraram. Se vocês gostaram, curte, compartilha, ajuda aí a família lagoana. É, deixa um comentário pra gente. Compartilha a gente aí, pessoal. Compartilha. Manda pros amiguinhos, pro titio, pra vovó, pro vovô, pro sobrinho. Manda pra criança, manda pra todinho. Deixa aí nos comentários. Deixa aí, nos comentários aí, ó. Tá achando de ver essa família unida aí. Não vai ser só a primeira e última vez. Não, não mais, agora nós vamos perder o caminho. Agora aguenta nós. Agora que a sua irmã, agora que tava perdida. Pronto, agora encontrou a irmã que tava perdida, pronto. Agora é direto. É isso aí, pessoal. Vamos encerrar aqui. E se der, nós faz mais conteúdo aí pra vocês, viu? Tem mais conteúdo, não vai? Vai ter mais conteúdo, né? Mostrar um shotzinho ainda do almoço ainda, cara. Não, falta almoço. É isso aí. É isso aí, pessoal. É isso aí. Não esquece de deixar o like, de comentar, pessoal. De compartilhar. É isso aí. Tchau, família. Canal Nordestino Sonhador, se inscreva já. Muitos conteúdos para maratonar. De tudo um pouco. Nordestino sonhador, a vida do nordestino em São Paulo, mostrando o dia a dia e o seu trabalho, de tudo um pouco. Nordestino sonhador.